brincadeira de artesanato virou febre entre crianças e adolescentes. Tecer pulseirinhas de elásticos coloridos, já viu? A Caete encontrou uma turminha que mostra habilidade usando os dedinhos e um kit básico. Para a meninada, é uma distração e até um meio de ganhar um dinheirinho. Para as mães, a melhor forma de atividade para manter os filhos quietos em casa. Você já ouviu falar da moda das pulseirinhas na escola? Pois é, gente, é uma febre. E hoje eu vou mostrar tudo pra vocês, essa moda dos jovens, das crianças que estão parando o Brasil. Eu vou na casa de uma das mamães que fez uma reunião com os filhos, com os amiguinhos, pra mostrar tudo pra gente. Essa é a Carmela, mãezona. Bonita você, menina. Desperdiçada. Vem, gente, me ajuda, Carmela, que eu tô toda trabalhada no salto, minha filha. Ei, gente! Os amigos, todo mundo reunido. Quer dizer que você faz quantas pulseirinhas por dia, assim? Uma. E é uma febre na escola? É. Todo mundo tem? Todo mundo usa um monte por dia. Você tá bem na escola? Tá. Não dá pra atrapalhar as aulas, não, né? Não. Titia é bonita? É. E olha, tem menino também na onda das pulseirinhas. Faço muito em casa e tem gente que compra, tipo, umas 4 por vez lá. Essa agulha de plástico, por quê? Pra não machucar as crianças, então isso é muito bacana. Mas você usa agulha ou dedo? Eu prefiro usar agulha. Então, quando você faz com o dedo, você faz com esses dois aqui. Aí ele substitui, em vez de você encaixar nos dois, você vai encaixando esses dois pauzinhos aqui, ó. David, quanto tempo você gasta pra fazer mais rápido assim? Uns 3 minutos cada. Ou seja, um braço do Shrek, você levaria uns 10 minutos. Exatamente. Quero saber quem aqui já passou de ano. Eu. Não, a tia vai lá na escola sem peruca. E não vai ser legal, gente. Ó, vamos fazer uma pulseirinha em homenagem à TV Alterosa, tá? Olha aqui as cores da TV, branco e vermelho. Combinado? Quando ela descobrir essa febre, ela fica mais em casa, mais concentrada. Como é que é o babado? Melhor coisa que para de pouquinho na internet, né? Celular, aí tem um tempo mais pra ficar mexendo com isso aí, perde um pouquinho de querer ficar mexendo na internet. Vale a pena investir num kitzinho, ensinar a fazer? Vale a pena. E outra coisa, você conhece os amigos, os seus filhos, você junta o pessoal. Alguém já fez a daminha da TV Alterosa aí? Olha isso! Gente, essa é a nossa... Olha essa que linda! E olha a sua! Menina, durou o quê? Quanto tempo? 2 minutos! Exatamente, 2 minutos. Então tá, eu quero uma de cada um pra eu levar embora pro nosso jornal. Eu fiquei sabendo que essa coisa mais linda aqui é fã das Chiquititas, é verdade? Sim. Ai, tô tonta. A labirintite dá beijo na tia. Ai, vou ali tomar uma água, subiu, deu tonteira. Então vamos dar um tchau? Tchau, gente! Beijo, até semana que vem.